Viu? Ele fica bravo com o iodo, detesta o iodo. Ó. Puta vida, tá vendo? Ó? Doidinho, ó. Jesus, Maria José, Viu? Ó. pensava tudo, menos isso. Só vendo, né? Que coisa doida. Que legal. Porque chegou ali, eu falei, gente, que negócio tá fazendo ideia. Não, estranho, como é que você viu? Viu ali, gente? Nós chegamos lá. Vai primeiro, tá sendo bom, vamos lá. Você ouviu? Ele mexendo, viu que ele fica doidinho, ó. Qualquer vez fica mais doido ainda, a gente tampa o buraquinho dele respirar. Eu só vou ter que apertar o lábio do senhor um pouquinho, senão vai achar péssimo, mas passa. Olha lá. Ele tampa o buraquinho ali, ó, e fica doidinho, ó. Você não tá sentindo mexendo, não, Meizinho? Não. Ele tenta sair daqui a pouquinho. Que ferrou, ó? Tem que tentar sair, ó. Ó. Que Peraí, só um legal. minutinho. Legal. Que legal nada. Contar isso pra Maria Clara da Varinha do Cepé, né? Peraí, só um minutinho. Não é pequeno, tá? Não sei se vai dar pra você. Não. Onde? Com certeza não vai dar, no lábio. Você tirou? No lábio. Você acredita? Mas tem... Olha, bem.